Olá, amigos da TV Justiça, está começando mais uma edição do seu programa Plenárias. Você já sabe, são os destaques das sessões plenárias do Supremo Tribunal Federal que tradicionalmente acontecem às quartas e quintas-feiras, plenário do Supremo Tribunal Federal. Estamos em uma fase um pouco diferenciada na medida que, por conta do julgamento da ação penal 470, temos sessões semanais às segundas, quartas e quintas-feiras. Hoje, os destaques dos dias 27, 29 e 30 de agosto de 2012. Karina, essencialmente, continuamos vencendo etapas no julgamento da ação penal 470, mas essa semana ela tem uma característica também que podemos dizer que gerou até mesmo emoção dentro do plenário do Supremo Tribunal Federal. Foi, essa expressão usei em todas as sessões durante a semana, eu vou repeti-la, o canto de cisne do ministro César Peluso. Não só a despedida dele do plenário do Supremo Tribunal Federal, depois de ter ocupado inclusive a presidência da corte, como também o último voto apresentado por ele, um voto de peso e exatamente em uma ação igualmente importante, que é a ação penal 470. Inclusive eu também me emocionei bastante ontem durante o discurso do ministro César Peluso e eu acho que todos os advogados e os ministros também se comoveram com a despedida de um grande jurista e um grande ministro aqui no Supremo Tribunal Federal. Mas como você disse, essa semana foi marcada por uma semana de confirmação de condenações que já haviam sido proclamadas pelo próprio relator. O que a gente deve sempre lembrar é que o julgamento está em andamento, não temos ainda definitivamente aquelas condenações que foram confirmadas ou por votação unânime durante essa semana de julgamento ou por maioria, mas já temos uma sinalização de condenações que poderão se prorrogar aí por conta do voto do ministro Joaquim Barbosa, que já teve o início da leitura de um próximo item, já que essa foi a dinâmica adotada pelos ministros na segmentação do julgamento nessa ação penal 470. A respeito dessa dinâmica, nós vamos voltar a falar daqui a pouco, exatamente porque, como já adiantou a Karina, o ministro Joaquim Barbosa, relator, voltou a se manifestar. Portanto, de uma determinada forma, podemos dizer que foi vencida uma certa etapa, na medida que há uma votação em bloco. Vamos detalhar isso posteriormente. Primeiro, vamos conferir nas reportagens da TV Justiça como foi exatamente esta semana, na medida que os ministros do Supremo Tribunal Federal retomaram na segunda-feira o julgamento da ação penal 470. A repórter Ana Paula Argang acompanhou os trabalhos no plenário na segunda-feira. Os ministros estão votando a parte da denúncia do Ministério Público que trata de supostos crimes envolvendo o desvio de recursos da Câmara dos Deputados e do Banco do Brasil. A ministra Rosa Weber acompanhou o voto do relator da ação, ministro Joaquim Barbosa, pela condenação de Marcos Valério, Ramon Rolerbá e Cristiano Paz por corrupção ativa e pela condenação de Henrique Pizzolatto e João Paulo Cunha por corrupção passiva. Ela também votou pela condenação de João Paulo Cunha, Marcos Valério, Cristiano Paz e Ramon Rolerbá por peculato. Acompanho o eminente relator quanto aos crimes de corrupção na Câmara dos Deputados, quanto aos crimes de corrupção ativa e corrupção passiva, e quanto ao primeiro crime de peculato. Quanto ao segundo crime de peculato, do qual somente João Paulo Cunha foi acusado, a ministra Rosa Weber acompanhou o revisor para absolvê-lo por falta de provas. Tendo havido a prestação de serviços de consultoria e assessoria por Luiz Costa Pinto a João Paulo Cunha, na condição de presidente da Câmara, havendo prova de que parte deles, pelo menos, se destinavam não ao indivíduo, mas ao agente público no exercício da função, reputo não provada, acima de qualquer dúvida razoável, a prática do peculato em relação a esse ponto da acusação. A ministra Rosa Weber esclareceu que votará sobre o crime de lavagem de dinheiro em outro momento e votou ainda pela absolvição do ex-ministro Luiz Guxiquem, assim como já haviam votado o relator e o revisor. Voto no sentido da absolvição, acompanhando o relator e revisor de Luiz Guxiquem da acusação de peculato dos recursos do Fundo Visanet, por entender provado que o réu não concorreu para a infração penal. Na sequência, foi a vez do ministro Luiz Fux, que acompanhou o voto do relator na íntegra. Eu voto pela condenação do 15º denunciado, como em curso nos crimes do artigo 317, combinado com o 327, corrupção passiva,
lavagem de dinheiro, cito o dispositivo legal, peculato, duas vezes. Eu não tenho a menor dúvida também em condenar o 17º denunciado, Henrique Pizzolatto, por peculato, na forma como prevista na denúncia, mais uma vez em peculato, corrupção passiva, lavagem de dinheiro e, por fim, acompanhar a absolvição do 16º denunciado. Ao analisar a parte da denúncia que trata de supostos crimes envolvendo o desvio de recursos da Câmara dos Deputados, o ministro Dias Toffoli votou pela absolvição de João Paulo Cunha pelos crimes de lavagem de dinheiro, corrupção passiva e peculato. Julgo igualmente improcedente a acusação para absolver o réu João Paulo Cunha da imputação de peculato, artigo 312 do Código Penal, por duas vezes, nos termos do artigo 3867 do Código de Processo Penal. Ele também votou pela absolvição de Marcos Valério, Cristiano Paz e Ramon Rolerbá pelos crimes de corrupção ativa e peculato. Julgo igualmente improcedente a acusação para absolver os réus Marcos Valério Fernandes de Souza, Ramon Rolerbá Cardoso e Cristiano de Melo Paz da imputação de peculato relativamente à importância de R$ 536.440,55, artigo 312 do Código Penal, nos termos do artigo 386, inciso 7, do Código de Processo Penal. Ao analisar a parte da denúncia que trata de supostos crimes envolvendo o desvio de recursos do Banco do Brasil, o ministro Dias Toffoli votou pela condenação de Henrique Pizzolatto por peculato, corrupção passiva e lavagem de dinheiro. Diante do inequívoco recebimento de bonificações no valor de pelo menos R$ 2.504.274,88, com a conivência de Henrique Pizzolatto, que não acompanhou e nem fiscalizou adequadamente a execução do ajuste, apropriou-se a DNA da quantia sem repassá-la ao Banco do Brasil, cometendo, a meu ver, portanto, o crime de peculato. Ele votou ainda pela condenação de Marcos Valério, Cristiano Paz e Ramon Rolerbá por peculato e corrupção ativa. O ministro Dias Toffoli terminou votando pela absolvição de Luiz Guxiquem. Quanto a Luiz Guxiquem, o 16º acusado, eu também acompanho a absolvição com fundamento no 386, inciso 5, do Código de Processo Penal. A última a votar nesta segunda-feira foi a ministra Carmen Lúcia. Ela acompanhou na íntegra o voto do relator, ministro Joaquim Barbosa. Me convenceu inteiramente as razões da acusação, das provas produzidas, portanto, eu estou acompanhando as inteiras o relator. E os ministros do Supremo Tribunal Federal retomaram na tarde de quarta-feira, dia 29, o julgamento da ação penal 470. A primeira parte da sessão foi marcada pelo último voto do ministro César Peluso antes da aposentadoria que acontece nesta próxima semana. O ministro César Peluso votou a parte da denúncia já analisada pelo ministro relator. Ele fez comentários de alguns aspectos que considerou relevantes para o julgamento. Ao analisar os supostos crimes envolvendo o desvio de recursos da Câmara dos Deputados, o ministro César Peluso votou pela condenação do deputado João Paulo Cunha pelo crime de corrupção passiva e por um dos dois crimes de peculato dos quais ele foi acusado. Ainda que não tenha praticado nenhum ato de ofício, nem lícito nem ilícito, no curso da licitação, o denunciado, a meu ver, não poderia, sem cometer o crime de corrupção, ter aceitado esse dinheiro dos sócios da empresa que concorria à licitação. Quanto ao segundo crime de peculato do qual João Paulo Cunha foi acusado, o ministro César Peluso votou pela absolvição por falta de provas. Eu não posso deixar de decidir na dúvida em favor do réu, com base no 386, número 7. Então, eu não reconheço a existência, por falta de prova, desse peculato. O ministro César Peluso também votou pela absolvição de João Paulo Cunha pelo crime de lavagem de dinheiro. No caso do réu João Paulo Cunha, o que ele fez foi ter que receber às escondidas aquilo que ele não poderia receber em público. Mas o ato dele foi um só. Eu, com devido respeito, eu absolvo o réu neste tópico por inexistência do fato criminoso. O ministro votou ainda pela condenação de Marcos Valério, Ramon Rolerbá e Cristiano Paz pelos crimes de corrupção ativa e peculato. Eu condeno os três réus também, com base no artigo 29, em relação à corrupção ativa diretamente e peculato com 29, em relação a isso.
Ao analisar a parte da denúncia que trata de supostos crimes envolvendo o desvio de recursos do Banco do Brasil, o ministro César Peluso votou pela absolvição do ex-ministro Luiz Guxiquem. Concordo com todos os votos já proferidos de que o réu Luiz Guxiquem não há nenhuma prova de que tivesse cometido o crime que lhe foi atribuído. Ele votou ainda pela condenação de Henrique Pizzolatto, Marcos Valério, Ramon Rolerbá e Cristiano Paz pelos crimes dos quais eles são acusados na parte da denúncia que envolve desvios do Banco do Brasil. Eu também aqui reconheço todos os crimes imputados aos réus remanescentes e condeno-os a todos. Nos termos da denúncia e dos votos que já foram proferidos, que foram unânimes, ao que me parece, nesse sentido. O ministro César Peluso adiantou a dosimetria das penas. Condeno João Cunha a pena de 6 anos de reclusão e 100 dias multa, como em curso, nas penas do artigo 312 e 317, na forma do 69, todos do Código Penal. Como efeito específico da condenação, determina a perda do mandato eletivo nos termos do artigo 92.1 do Código Penal. Em relação ao réu Marcos Valério Fernandes de Souza, condeno a 16 anos de reclusão e 240 dias multa, com incurso nas penas 319 duas vezes, 33 por duas vezes, na forma do 69, 312 por 4 vezes. Ramon Rolenbach fixo em 10 anos e 8 meses de reclusão, 190 dias multa, com incurso nas penas 312 por duas vezes, 303 por duas vezes, e 319 por 4 vezes. Cristiano de Melo Paz, fixo também em 10 anos e 8 meses, nos mesmos termos de Ramon Rolenbach. Quanto ao réu Henrique Pizzolatto, eu condeno a 8 anos e 4 meses de reclusão e 135 dias multa, com incurso 312, 317, na forma 69, e 312 por 4 vezes, na forma do 71, todos do Código Penal. O voto do ministro César Peluso foi na primeira parte da sessão da quarta-feira, quando aconteceu uma homenagem ao magistrado que, como já dissemos, se aposenta após mais de 40 anos de carreira. Esta homenagem você vai ver ainda nesta edição. Antes, continuamos com o julgamento da ação penal 470. Na segunda parte da sessão, da quarta-feira, os 3 ministros mais antigos da casa votaram. Vamos rever. Na sequência, foi a vez do ministro Gilmar Mendes. Com relação à parte da denúncia referente à Câmara dos Deputados, ele votou pela condenação de João Paulo Cunha por corrupção passiva, lavagem de dinheiro e por um dos 2 crimes de peculato dos quais ele foi acusado. Eu entendo que se fazem presentes os elementos do tipo lavagem de dinheiro. Ele votou ainda pela condenação de Marcos Valério, Cristiano Paz e Ramon Rolerbá por corrupção ativa e peculato. Com relação à parte da denúncia que trata de desvios do Banco do Brasil, o ministro Gilmar Mendes acompanhou na íntegra o voto do relator pela condenação de Henrique Pizzolatto, Marcos Valério, Ramon Rolerbá e Cristiano Paz e pela absolvição de Luiz Guxiquem. Em relação à corrupção e lavagem de dinheiro, na linha também do que já foi aqui amplamente destacado, me parece que aqui não há nenhuma divergência, relator, revisor, todos os demais, eu também sufrago esse entendimento, presidente. Então, nessa linha aqui, acompanho integralmente o voto do eminente relator. O ministro Marco Aurélio votou pela condenação de Henrique Pizzolatto pelos crimes de corrupção passiva e peculato e pela condenação de Marcos Valério, Cristiano Paz e Ramon Rolerbá pelos crimes de corrupção ativa e peculato, na parte da denúncia que trata de desvios no Banco do Brasil. Já na parte que trata de desvios na Câmara dos Deputados, ele votou pela condenação de João Paulo Cunha pelos crimes de corrupção passiva e peculato e de Marcos Valério, Cristiano Paz e Ramon Rolerbá por corrupção ativa e peculato. O ministro Marco Aurélio votou ainda pela absolvição de Luiz Guxiquem e pela absolvição de João Paulo Cunha e de Henrique Pizzolatto por lavagem de dinheiro. O que lancei quanto a João Paulo Cunha serve também para excluir a tipicidade quanto a Pizzolatto. Jamais houve aparência quanto a esse numerário decorrente da corrupção, aparência de quantia legítima, né? Que para mim é indispensável a que se tenha como numerário ou numerário como lavado. O
ministro Celso de Mello votou pela condenação de todos os acusados, seguindo o voto do relator, com exceção de um dos dois peculatos imputados a João Paulo Cunha e dos crimes de lavagem de dinheiro. Ele votou ainda pela absolvição de Luiz Guxiquem. A prova penal produzida nos autos revela a presença dos elementos e das circunstâncias que integram a estrutura jurídica dos tipos penais concernentes aos delitos de lavagem de dinheiro, de peculato, de corrupção ativa e de corrupção passiva, como bem demonstrado em seu fundamentado voto pelo eminente ministro relator. Vamos para um rápido intervalo. Na sequência, como está até aqui o julgamento da ação penal 470. E você vai ver também a sessão plenária da quinta-feira e ainda as homenagens ao ministro César Peluso. Você está acompanhando Plenárias aqui na TV Justiça. Plenárias está de volta com os destaques das sessões plenárias dos dias 27, 29 e 30 de agosto de 2012. Karina, antes de prosseguirmos desta vez em relação à sessão plenária da quinta-feira, dia 30 de agosto de 2012, vamos relembrar que no primeiro bloco nós vimos a sessão plenária da segunda e a sessão plenária dia 27 e a sessão do dia 29, que foi uma quarta-feira. Com isso, até esse ponto, nós tivemos o adiantamento do processo até agora de julgamento, com o encerramento dos votos da maioria dos ministros em relação ao primeiro tópico já votado pelo ministro relator, Joaquim Barbosa, e pelo ministro revisor, Ricardo Lewandowski. Ficou faltando apenas na sessão da quarta o voto do ministro Aris Brito, que vamos ver daqui a pouco. Então, descontando esse voto do ministro Aris Brito por enquanto, como é que está a votação até agora da ação penal 470, no que se refere ao primeiro item já votado pelo relator e revisor e agora pela maioria dos ministros? Nós podemos dizer que o voto do relator tem prevalecido com relação à maioria das condenações que ele acabou estabelecendo no seu próprio voto, com a exceção de alguns ministros que acabavam concordando com o revisor, por exemplo, em relação ao segundo peculato em que o Ministério Público acusava João Paulo Cunha, que a maioria já havia sido formada, entendendo que não teria havido aquele determinado peculato. Mas em relação aos demais, as demais acusações, nós já tínhamos formado uma maioria e o voto do ministro Aires Brito veio apenas acrescentar aquelas condenações que já estavam, de uma certa forma, confirmadas. Mas, como a gente lembrou no primeiro bloco, não podemos deixar de considerar que o julgamento está em andamento e o reajuste do voto ainda pode acontecer, salvo do ministro César Peluso, que se aposenta logo agora, dia 13 de setembro, e que, portanto, será computado o seu voto e não poderá sofrer qualquer alteração, seja mesmo pelo próximo ministro que vier ocupar a sua vaga e, se eventualmente isso acontecer ao longo do julgamento da ação penal, na parte em que o ministro César Peluso já votou, não poderá ser feito qualquer reajuste, qualquer alteração. Tanto é que ele se antecipou, como vimos no primeiro bloco, e já fez inclusive a dosimetria da pena, sabendo que ele não ficaria para a última sessão, quando então, diante do quadro de condenações, haverá essa outra fase para se dosar, medir quanto de pena cada um dos condenados pelo Supremo Tribunal Federal, caso venha se confirmar essa condenação ou essas condenações, deverão cumprir de pena em regime aberto, semiaberto, dias multa, enfim. Então, nós temos essa circunstância de condenações já caracterizadas, mas que pode a todo momento, durante o julgamento, ser modificada. No caso da dosimetria especificamente, o voto já conta, mas é um voto. Isso. Será também computado em relação aos outros votos que serão apresentados posteriormente, quando for o caso, exatamente na chamada dosimetria da pena. E o que o Supremo tem feito quando nós temos votos divergentes em relação à dosimetria da pena? Estabelece uma pena média. Alguns ministros calculam uma pena maior, outros menores, e eles acordam de uma forma a se estabelecer uma pena, uma média ponderada dessas penas, e acaba estabelecendo, portanto, um valor definido, não é? De tantos anos, tantos dias multa, tanto o regime de aberto, fechado, semiaberto, enfim, acaba isso sendo discutido no momento posterior a esse resultado de condenação e após a proclamação da dosimetria de cada um dos ministros. Para encerrar-se a primeira etapa do julgamento da ação penal 470, ou seja, exatamente naqueles pontos nesta votação por blocos que está acontecendo no plenário do Supremo,
Portanto, fechando a etapa relativa ao primeiro item votado primeiramente pelo relator e pelo ministro revisor, faltava apenas o voto do ministro presidente. Na quinta-feira, mais uma etapa, exatamente com o voto do ministro presidente Aires Brito, encerrando-se assim a primeira parte de votação, como já dissemos, conforme os votos do relator ministro Joaquim Barbosa e do revisor ministro Ricardo Lewandowski. Sessão plenária da quinta-feira, dia 30 de agosto. A partir daí, na própria sessão, também foi retomado o voto do relator em outro item do processo, prosseguindo-se assim o julgamento da ação penal 470. O último a votar sobre a parte da denúncia do Ministério Público que trata de supostos crimes envolvendo desvios de recursos da Câmara dos Deputados e do Banco do Brasil foi o presidente do STF, ministro Aires Brito. Ele acompanhou o voto do relator, ministro Joaquim Barbosa, pela condenação de Marcos Valério, Ramon Rolerbá, Cristiano Paz e Henrique Pizzolatto pelos crimes que lhes foram imputados. A leitura atenta dos mais de 200 volumes e apensos desta ação permite ao magistrado concluir pela comprovação dos delitos contra a administração pública cometidos pelos denunciados Marcos Valério, Cristiano Paz, Ramon Rolerbá, Henrique Pizzolatto e João Paulo Cunha. Em seguida, o presidente do STF fez a proclamação parcial do resultado. O deputado João Paulo Cunha foi condenado pelos crimes de corrupção passiva, lavagem de dinheiro e por um dos dois crimes de peculato dos quais foi acusado. Marcos Valério e seus sócios, Cristiano Paz e Ramon Rolerbá, foram condenados por corrupção ativa e peculato. O ex-diretor do Banco do Brasil, Henrique Pizzolatto, foi condenado por corrupção passiva, peculato e lavagem de dinheiro. O ex-ministro Luiz Buxiquem foi absolvido por unanimidade. Esse resultado é provisório, já que os ministros podem mudar o voto até o fim do julgamento. Senhores ministros, é o resultado provisório da votação proferida no inciso de número 3 da denúncia. Na sequência, o ministro Joaquim Barbosa, relator da ação, começou a votar a parte da denúncia que trata de gestão fraudulenta e envolve os ex-dirigentes do Banco Rural, Cátia Rabelo, Ayana Tenório, José Roberto Salgado e Vinícius Samarani. Foram identificados descumprimentos de procedimentos previstos nos próprios manuais internos do banco. Dentre esses descumprimentos, destacam-se a insuficiência ou defasagem de informações para análise de crédito do contratante, b, descumprimento do trâmite previsto para análise de operações de crédito, c, contratação com garantias insuficientes ou não válidas juridicamente, d, contratação com parecer contrário da assessoria de crédito. A sessão desta quinta-feira foi acompanhada pela juíza Sibylle Kessel-Wulff, da Corte Constitucional da Alemanha. Então, lembrando, apenas com o voto do ministro Aires Brito, encerrou-se a primeira etapa do julgamento da ação penal 470 em relação aos temas votados pelo relator e revisor. Os demais ministros, portanto, votaram no chamado item 3 do voto do relator apresentado. Aí, a partir daí, o voto que está sendo apresentado agora pelo relator Joaquim Barbosa, posteriormente vindo o voto do revisor, é o item número 5. O item número 5 referente ao que o Ministério Público denominou de núcleo financeiro. Todas aquelas pessoas envolvidas dentro do Banco Rural e que permitiram que aqueles empréstimos fossem feitos pelo Marcos Valério e todos os seus sócios em benefício do próprio Partido dos Trabalhadores, como narra a denúncia, esse é o tópico agora em que se passa a análise do voto do ministro Joaquim Barbosa, que teve o início, como você mesmo disse, mas ainda não finalizou. Aguardamos até na segunda-feira ou uma finalização, uma continuidade desse item 5, para que aí comece novamente aquela dinâmica de votação. Após o ministro relator, o ministro revisor profere o seu voto e colhe-se o voto dos demais ministros. E a semana do plenário não foi marcada apenas pela continuidade do julgamento da ação penal 470. Lembrando que, inclusive, tivemos, durante as sessões, eleições que se deram rapidamente para a indicação de ministros do Tribunal Superior Eleitoral. Mas o que marcou ainda na sessão da quarta-feira, a sessão plenária do STF, foi o registro de uma homenagem ao ministro César Peluso, que pouco antes, como vimos, proferiu o último voto
como ministro do Supremo Tribunal Federal, já que ele se aposenta no próximo dia 3. Em nome dos demais ministros da Corte, o presidente do Supremo Tribunal Federal, ministro Aires Brito, homenageou o ministro César Peluso, que se aposenta compulsoriamente na próxima segunda-feira. Nesse momento em que ele mesmo, Sua Excelência o ministro César Peluso, anuncia a sua despedida, eu estou certo de que todos nós aqui experimentamos um sentimento misto, mesclado, de tristeza, e, ao mesmo tempo, de honra, de gratidão por esse convívio tão frutuoso para todos nós. O Procurador-Geral da República ressaltou a capacidade do ministro César Peluso. Uma personalidade absolutamente exemplar, seja na judicatura, seja, como disse, na sua dimensão humana. O decano da corte, ministro Celso de Mello, lamentou a saída do ministro. Os grandes juízes do Supremo Tribunal Federal, como o eminente ministro César Peluso, não partem jamais. Ao contrário, eles permanecem eternos na memória e na história deste grande tribunal. O advogado Márcio Tomás Bastos homenageou o ministro César Peluso em nome de todos os advogados do país. Eu quero agradecer a Vossa Excelência pelo serviço público de alta relevância que Vossa Excelência prestou aqui. Tendo votado na ação penal 470 e já estando às vésperas da aposentadoria, o ministro César Peluso não precisaria estar presente na sessão desta quinta-feira, dia 30. Mas, como ele mesmo disse, esteve presente pela consideração aos colegas e ao presidente da corte. Acabou sendo homenageado novamente nesta que foi a última sessão dele como ministro do Supremo Tribunal Federal. Vamos ver. Vossa Excelência consegue ser teórico e prático do direito na medida exata da necessidade do processo sob os seus cuidados profissionais. Esta é uma casa de fazer destino. E Vossa Excelência veio para confirmar esse desígnio histórico do Supremo Tribunal Federal do Brasil. Receba, Antônio César Peluso, as nossas homenagens, portanto. O ministro César Peluso agradeceu a homenagem. Pertencer ao Supremo Tribunal Federal é uma honra inexcedível. Poucos cidadãos brasileiros na história tiveram a oportunidade de chegar a este posto. E, sobretudo, para um magistrado de carreira, mais inexcedível ainda, porque é o coroamento de toda uma vida dedicada à magistratura. Eu me regozijo de reconhecer que eu não tenho com que agradecer a Vossas Excelências, com que eu não tenho que agradecer a esta casa por tudo aquilo que me permitiu cumprir o meu dever e me permitiu deixar esta corte com a consciência tranquila. De modo que eu tenho que fazer como faria um bom cristão, desejando a todos que continuem aguardar o prestígio desta corte, dizer simplesmente muito obrigado. Esta edição do Plenárias vai ficando por aqui e já temos encontro marcado na próxima segunda-feira. Na próxima segunda-feira, quarta e quinta, ao vivo com o Direto do Plenário e no final de semana com Plenárias. Obrigado por estar conosco como sempre e continue aqui na TV Justiça.